O quinteto de Lancaster, dedicado ao Grammy Augustus Burn Red, compartilharam o Reckoning, outra nova música do Death Belong, que chega em 24 de março pela Symphony Records. Se liga. O guitarrista Brubaker disse: Reckoning é uma jornada de 8 minutos que conclui nosso novo álbum, Death Belong. Foi uma das últimas músicas que escrevemos para o álbum e é levada ao topo pela aparição vocal do nosso amigo Spencer Chamberlain, do Underworld. Normalmente não gostamos de dar spoilers sobre nossos álbuns, mas estamos tão empolgados com essa faixa que tivemos que abrir uma exceção dessa vez. E você aí, o que achou dessa faixa? Será que o álbum vai vir tão bom quanto? Comente, curta, compartilhe e se inscreva para não perder os próximos conteúdos. E até o próximo vídeo.